Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo pro canal. Gente, eu vim aqui nessa represa hoje ver se eu consigo pegar uns peixinhos aí pra nós comer na Semana Santa. Mas as vacas tava vindo passando aqui, uma já tava ali dentro da água, se refrescando, bebendo. Então, os peixes já tão veacos. Depois disso, ainda eu falando dessa altura, não sei se eu vou conseguir pegar nada, né? Um tambaqui, uma traíra, qualquer um tá valendo. Lembrando, tá, gente, que a questão de comer o peixe na Semana Santa, não quer dizer que a gente só comendo o peixe na Semana Santa, não comendo carne, tá salvo não, tá? Porque tem gente que fica o ano inteiro infernizando a vida dos outros, fazendo maldade, fazendo intriga, fazendo fofoca, cometendo tudo quanto é tipo de pecado. Mas aí acha que só não pode comer carne na Semana Santa, né? Brincadeira, gente. Então é isso. Bora, deixei minha escorrelha do outro lado, vou pegar, ver se nós pegamos um peixe aqui. Vim com a bota 7 legos do meu marido, porque aqui tá um pantanal, gente, alagado. Pra ali pra frente. Se eu não conseguir pegar nessa aqui, eu vou na outra represa lá. Mas, bora torcer pra pegar algum aí, viu? Gente, eu trouxe as iscas, ração, trouxe carne. Ó, a represa tá bem cheia, pegou bastante água já, né, devido à chuva. É pescaria raiz, como vocês já sabem aí, né, quem acompanha meu canal. Sol quente. Varinha de madeira do mato, tá vendo? Como eu sempre falo, né? Não importa o equipamento, importa se a gente pegar o peixe. Pegando peixe pode ser pegar até com uma baladeira, um estilingue. Bora ver aqui o que vai dar. Se de tudo não pegar nadinha, que nós arrumamos outra represa. Olha o nó. Vai com nós tudo. O jacaré como peixe tudo, gente. Direto a gente passa aqui ver o jacaré. Gente do céu, os peixes nem piscam no anzol. Tá devagar também, as vacas tomam banho aqui dentro, né? Assanhou tudo aí. Mas dá certo, bora. Está puxando. Graças a Deus, gente. Pelo menos uma traíra, ó. Agora pra tirar ela, ela dá aqueles pulos. Ainda bem que ela trouxe até a enfieirinha. Vou pegar ela aqui agora. É lisa. Pega, bicho. Perigosa, gente. Perigosa. Thank you.
Trouxe já até a enfieirinha cortada de casa. Ó. Bom. Já é um lado, ó. Já não vou voltar de uma banana. E, gente, eu peguei essa traíra aqui hoje. Eu tô com, acho que umas duas ou três traíriinhas lá no freezer, né? De vez em quando eu vou pescar e vocês acompanham a pescaria, né? Pego uma trairinha, duas, às vezes a gente não come, eu vou colocando no freezer e vou deixando. Então, quando eu for preparar essas traíras, é uma irmã minha que mora em São Paulo, me ensinou uma receita de traíra pra gente fazer. Eu vou fazer junto com vocês, eu nunca fiz, mas ela garantiu que fica muito bom. E aí, no dia que eu for fazer, eu quero mostrar pra vocês a receita, tá? Vou ver se eu consigo pegar mais pra dar uma panelada mesmo de traíra. Vocês sabem, né, gente? Pra pescar traíra é bom assim esse horário, né? Bem de tardezinha. A gente é bom jogar mais assim nas beiradas da represa. E vir puxando o anzol bem devagarinho. Que aí na hora que elas vê, né? É como se estivesse fugindo dela a presa. Aí ela vai atrás e já abocanha. Traíra pulando, gente. Com o peixe aqui no chão, na mesma hora já tá vermelho de formiga. Vou enrolar pra nós ir pra outro. Vai ver outro traíra atrás do anzol. Uma na outra antes de escurecer. O sol já tá se pondo. E a hora passa ligeiro. Pegar as traias aqui, pegar a traíra. Simbora! Gente do céu, acho que tem outra represa, mas chega o sol, tá pingando. Cheguei aqui, já tinha tanto jacaré. Devagar, complicado essa pescaria hoje. Mas eu tô aqui uma vez. Trouxe até uma ração. Vou jogar. Esses peixes se animam. A gente pensa num capim fechado aqui, tá? A gente já não coloca gado aqui. Eu só vim porque tem um sangue nos olhos mesmo, senão não tinha vindo não. Vou jogar um pouquinho de ração pra ver se os peixes têm umas caras. Ah, não, gente, olha a cara ali. Não sei se vocês conseguem ver. Gente, olha o jacaré bem ali. Aí, como é que pega alguma coisa? Pega não. Puxa mais o zoom aqui, ó. Tá vendo? Bem no centro da câmera ali, ó. É o jacaré. Ah. Qual é o peixe que encosta, minha gente? Olha lá.
Não. Bagunçou minha pescaria. Olha. Ele fica lá só com a cabeça pro lado de fora, gente. Eu vou já me embora. Começando a escurecer, gente. Ele não vai deixar eu pegar nada mesmo aqui. Os peixes não chegam nem perto com medo dele. É. Vai não. Gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da pescaria. Mas hoje tá meio embaçado. Melhor ir embora pra casa. Eu fico até meio cismada com esse jacaré. Não pode confiar muito não, né, gente? Os bichos são selvagens. E com a presença dele assim, pega peixe não. Eles comem os peixes tudo na represa, gente. Come os peixes tudo da represa e sobra muito pouco pra nós. Mas tá bom, de vez em quando eu pego um trairinho, a gente vai juntando. Até dar um frito, não é verdade? Tá aqui, juntar minha traia. Pegar minhas coisinhas. Gente, deixa o like aí no vídeo, não esquece não, tá? Compartilha o vídeo, comenta, se não é inscrito, se inscreva. Pra vocês receber notificação, clica aí em todas, tá? Todas as notificações. E é isso. Já não vou de mal abanando, tá bom, né, gente? O muito sem Deus é pouco e o pouco com Deus é muito, ó. Tá bom demais, graças a Deus por isso. E se não tivesse pegado nenhum também, tava bom também. Valeu, pelo menos a distração, né? Que é tão bom a gente pescar. E é isso, pessoal. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.